Okay.
Thank you.
leva pro coração. Valeu, vamos.
cara. Um dia ele tem que fazer um gol, né? Pode aproveitar o frete pra olhar o jogo. Agora ninguém mais aguenta ele. Faz tempo que ele não bate falta, né? Faz. Faz tempo que ele não faz gol também, né? Sim, mas ele era só cobrador de pênalti, não era pênalti. Falta ele não deixa cobrar. E ele joga lá... Pênalti ele bate bem também. Bola de cabeça de área, como é que vai? É só gravação ou não é? É gravação. Quanto tempo de jogo tem? Esse pigninho aqui, lá o pigninho, o pigninho no meio, tem mais um 2008. Thank you.
cartãozinho não, meu! Respira, na hora, calma, relógio. Dinheiro!
costas, Juninho.
Joga! Ei, chegando aí! Vai lá, coneca! Ei, vai andar até onde, pro?
Calma, calma.